Estamos aí na Bug, voltando das férias. A gente tá nas férias ainda, né? Período de treinamento. Zorel Blastoise contra Shell Bug. É, para, meu, por favor. É. Hã? Nossa! Que foi, meu? É o luta ali, meu, não é eu, meu. Ah, tentei, meu, não faz nada. Ah, que porra, cara! Não gastar mais um mesmo. Que bicho bugado, meu. Epa. Que merda! Bagulho na cara, tá louco. Ah, mas virou na cara, pô. Era uma vez um leitão.